ガザニアラヤマトが来てるから大丈夫グレッEu nunca firmei isso, não. Eu sempre disse que eu tenho três filhos que considero eles invencíveis no mundo. Era o Royler, é o Royce e é o Rickson. Cada um na sua especialidade, né? Tem o peso. Eles são iguais. O peso é que difere, que eu falo por ele. O Royce tem um estilo mais parecido com o meu. Pronto para lutar com qualquer um dos 15. Num campeonato like assim, você não pode escolher o adversário. Eu acho que eu vou ganhar. Vou provar que nosso jiu-jitsu é o melhor.
que nós estamos já provando que a nossa luta, que o jiu-jitsu, que eu acho das artes marciais, arte marcial, de lutas, é essa a pergunta? Do I need to answer that question? Of course, me. I'm here to win. If I was thinking about losing, I wouldn't even come over. I'm here to fight with anybody. Oh, okay. I'm here to fight with anybody besides my family.